amin kana critica de ce pe king mi se pune el na boca. La gila. Jubi? Nsibi kuma kusa de lejmis dos ja, no je dis que se lejmis. Ma garasa. Você alguma? Um faz vídeo um papel de lejmis. Manca, nunca jubi kusa de lejmis. Tipo de início ao fim. Até porque eu prefiro bancar de ubil para tipo, para cachetear minha cabeça, em tocar só em alguns pontos. Mas é madrugada, se manca ter nada de fazer, eu falo, pera, um baú, beleza? E lá, e lá. Olha em temba, mas preocupa, ninguém está falando, olha em temba, mas assim que o menino está. Jovem? Oh, pera, não tem que vir rico, porque eu tenho que vir direto, mas não é madrugada, assim, então nunca sei o que não faz. Lejmis cum în cană pe pere soco, în cană critica se soco, când mi se pune la boc. A boche de partid luș, sta na ora du pedela. Butane un polit, un politic cu cunzana lanta, un lider un partid cu cunzana lanta. Mostraia claramente de cuma, el ca sta de interesar pe partidul crescere. Pentru că un alguien că ta simte simt pe fala cuma, king tipo king que está king que me se apoia eles king que me se peca apoia eles a boca consena consena o maior foco ainda é para ir para ter se baginte antes de vou entrar na guerra com o camatine lá de lá Dionísio Pereira de o que eu faço no Dionísio Pereira botei boa oportunidade de vou salvar o meu irmão. Mas espera, me pensa que uma boca espera para como a segunda deixa gajo traumatizado. Nuba, homem precisa de terapia urgentemente. Homem precisa de terapia. Você viu? Você como é que lesmo está na agir? Suma, que menino que se te rejeitaram sem fazer papel? Hein? Depois, hoje um hobby e consegui com o papel de DSP. O toy é pro raiva que tem papel de DSP. Que hora. A missão é na cama, onde é que oh, tadinho. Amor de pai. E se te rejeitaram para DSP, que logo pena fazer assim. Que eles me estão aqui, meninos. Rejeitaram. Rejeitaram, não, mas. E tem manga gente que está sentindo como. É rejeitaram para ser pai de duros. Ou tipo. E acha como DSP que reconhece essa capacidade. Gosto de me mostrar DSP a todo custo como ele é capaz. E tem que fazer isso que também se prova ser paliduros como ele é capaz de chegar onde que esse papel acha como é capaz de chegar. Que tipo de comportamento que lês me tem? Cristo! Juí? Um hobby direto. Coco! Nduba! Falsa de Tinazilla. Botem paciência. A sério. Buka precisa ser o psicólogo para bu analisa lesmis. Que lesmis, ora que na papel de DSP. Lá de lá. Lesmis, como? Como é que pede ser por junta que. Que é misto? Ele também por apoia tanguin que mis let me pude apoia quem que bumis sério claro botar chama peixe de um taque peixe é PRS PTG mas ora como me pensa lá como a mim também pude apoia quem que mis mas que quem ora botar todos a chama seu nome botar todos a falar como a mim também pude apoia esse soco não apoia esse soco tão certo quanto isso tão certo. Fala só como não é que peixe vai juntar com outro gente, também está por juntar com esse soco. E cabe, como a mim está por juntar quem que miste. Lês mesmo como a nós não volta para a instabilidade. Ah, se não voltava para a madeira, não volta para a estabilidade. Credo. Que lês mesmo, lês mesmo está analisando coisas assim, tipo, a nós fala claqueiro, suma que uma guitarra chama gente claqueiro. Ora que não papel pali,
e tá age suma em direção de partido com papel ou governo suma no comportamento e comportamento do governo. O Chales me disse que se como ele também o Chal na bancada o Chal está claque a banan. Aliás, Lesmis, a pouco se nano faz claque. A pouco também está claque a banan. Você não vai uma postura o Chal está na bancada. A hoje já vou fazer uma postura de gente é normal. Gente me se obrigou a criticar se soco. Mas que é o problema se o que criticar se soco, Lesmis? O cabeça com a antera. Que lá, tenho certeza de que lá, e a mão foi máquina de PAGC. Você com uma PAGC que está brincando, que é? Lesmis, minha maior alegria aqui na Teneba nessa vida, tirando o nascimento desses filhos, maior alegria que Lesmis na Teneba, e hoje é a derrota de PAGC, principalmente de Domingos Simões Pereira. E aí? O que minha mãe está falando? Como? O amigo, fio nascer o inimigo. Minha mãe está usando a expressão porque minha mãe ela é de PRS. Mas é tanto um tumor, um gente de PRS, é muda tanto e sai na PRS. Goi passa como ele contra a PRS. Ele está falando sempre como? O amigo, fio nascer o inimigo. E o filho, fio na bem contra. Que direto Lesmis que ouvem, que em vez de empanhar e barrer coisas que Lesmis papia, não, que ele não falou Lesmis tem comportamento, uma menino que chama a atenção desse papia, menino como se mostra esse papia a todo custo como não pode superar o, só que Lesmis quer saber como aqui podia andar para superar DSP, e acha como bambu na costa desse seu coque lá que não chega tal. Que Lesmis é os Lesmis comporta que gente na pensa dele que ele esse se conquista de si não partido e a voz que está que Lesmis vou abrir de boa para acompanhar que vou abrir hoje o corpo inteiro pau, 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 pau. Não toca palmo viva Lesmis dá para pensar de ter na boca e boca não olha como Lesmis está traumatizado. Boba marca consulta para Lesmis, pelo amor de Deus. Não pode crer. Hombre, que te passa? Lesmis? Declara apoiante de Sissoko. Ser hombre, hecho, direito. Aí sim, ele está assim como... E declara não como... Ele é apoiante de Sissoko. Não, meninos. Dio, que é com fascino? Dio, que é com fascino? O Lesmis na concorrer para coisa de Jacques. A minha poente de Lesmis. Porque você como é que tem capacidade? Mas Lesmis aos... Lesmis aos comporta desse capacidade. E desse juntação que quem que acha como... E por derrubar Domingos Simões Pereira. Aquilo que guerra que Lesmis entra nele. A boa Lesmis não tem a capacidade de captar, de seduzir gente para vir mover o direto. A escutar o partido, o pirri que capacidade. Oh, meu Deus! Não pode. Não pode, não pode. Nduba, pelo amor de Deus. Não sei como é que eu vou começar a apoiar esse socorro. Nduba. O dele conseguia lugar quarto, né? Ou conseguia lugar casa, assim, o cara está só na titiu, né? Mas e cá assim? Lesmis, foca no partido. O paracha como? A minha bem crítica, que miste, que nunca miste, encana criticar, naquele mundo custa nele. Naquele mundo custa nele. Não sabe? Que 3 mil votos que tem na acusa na eleição legislativa? Acredita como? Menos de 2 mil. Boa noite, se eleição tem mais. Porque não nunca
apreciate alguém que está falando com a minha bem crítica, quem que me está em cana criticar. Não, lesme. Vou pôr de crítica, o que que me está assim? Uma consequência de que a crítica também, o que que me está? Ainda tem. Mas, nunca podia falar tio coisa porque que é que me percebi a os e de como lesme que está interessado para se partir de evoluir. Já não lesme que está de interessado. Lesme a os disse de som para ele e mostrar domingos ou luta lesme a os e para pôr domingo na chão. Lesme a bom que na bin pôr domingos na chão. Fiança de lesme a os e para uma rubati governo. Lesme como partido que da PGC está no poder, mas ainda fazia oposição. Oposição de quê? O que que o governo está fazendo? Quem que o governo está entrando em confronto com ele? Quanto coisas que situações que o PGC passa, qual é que pode é reagir? Ah, lesme. Guerra com isto. Guerra que não dá. Aquilo por ter certeza. A bobo sai na peagem, você sabe como é que dentro da peagem riso um tinha. A bobo sai lá. Bom, isto é guerra. Não sabia como é que está nada interessado no partido. Banduba, banancinha. Bom, vai para frente. Bona cu de guerra, toco bo babá. Bona cu de guerra, toco bo babá. O tchau claqueiro, lesme, falou como não aprende tio cubo. O tchau claqueiro. Os busta na campo. Busta na campo, mo casta no dia bola. Busta no dia som, coisa lá, como a própria. Nkasi porque, sinceramente. Busta na julga mal. Mas se uma boa facinha já percebi como a boca importa como a cubuna juga. Importante são ir para derrotar domingo Simões Pereira com o PAGC. Porque Dionísio, a boca disse que não é culpa tudo Dionísio. Dio. Acho que é possível. Dio! Dio, não tenho certeza como a sucibiu com é trauma que na causa no menino, lé. Buna de chalba com lugar. Menino, lé. Supera bem fazer terapia, bu supera o mistiqueiro se fazer. Cabo kunza criar um partido com cana enda tio. A boa só ficou enda com a cabeça. Com bandubinha atrás, bandancinha atrás. Lá, de lá. Que direto lesme. Fica, deixa perplexa. Garaça que faz assim. Que em vez de dentro, é garaça. Me falou. O chamo de lesme na papel domingo, escorre, me fala, ai, tadinho. Atenção desse papel. Filho, que se interjeitaram para o papel. E tá fazendo tudo para captar papel. Mas tá bem na luta para mostrar papel. Um puri, chega mais de custa, né? Aquilo é que lesme me se faz. Só que lesme está na fazenda de maneira muito errada, achando como. E na sinriba de se socorrer, chega assim, coisa lá. Lesmes, buna cai tudo com se soco. Não bateu na não de peixe, não mão não. É nos claqueiros de peixe, não mão não suma assim, guta chomano. E a bu foi claqueiro, você vê que não é capaz. Não cabaco bo. Não falou guerra com o declara, gente, guerra com uma tene. Guerra com uma tene. Suma que Jorge não é que fala. Vai bem de bu terreno. Vai panha bu cacri, bu carga bu bandeja na cabeça, bata chupa bu folha. Que é melhor coisa que eu posso fazer? Mas vou comprar guerra. Entrar na garrafa no jogo de pedra. Vou na ratilhar lá. Caso a gente repete já que na ratilha a bosta. A nós por não ratilhar na bosta. Máquinas de PAGC. E novos máquinas na vinha a nós. Não acabar com a bosta, tudo bandubinha, bandancinha.